Mestre, me diga uma coisa, como é seu nome mesmo? O número? O nome. Meu nome é José Teodósio. José Teodósio? Mas o apelido é Nem Teodósio. Nem Teodósio. O senhor é irmão de José Teodósio, o pai de Arlene? De Arnaldo. São quantos irmãos? Eram 9 irmãos. 9 irmãos? Morreram, só tem de vivo, só tem eu e paizinho, que mora em João Pessoa. E então, se um que mora no Rio Grande do Sul, estava muito doente, aí não sei se ele morreu. Agora, o que está em São Paulo, Dourinho, morreu. É, o do Rio Grande do Sul, como é que se Esse chama? ano morreu. Sim, para começar, Santo Figueira morreu também. Eu ia lá agora de tarde e ele morreu. É? Nem lá. Me diga uma... Não, pode deixar à vontade, depois não. Me diga uma coisa, os seus pais eram de onde? Seu pai era de onde e sua mãe era de onde? Meu pai? Sim. Era de onde? Sim. Quer dizer, ele é filho natural daqui mesmo. De Serraria, como era o nome dele? Manda Teodósio. E a mãe do senhor? Úrsula. De onde ela era? É daqui do Figueira. Dos Figueira também, né? É. O senhor nasceu em que data? Em que ano, mês e dia? E data? Eu nasci no dia 23 no dia 8 de 1923. Agora no dia eu não sei. Nasceu em 1923? 1923. Da manhã, 8 dias, eu vou completar 93 anos. Hoje é quanto do mês? Hoje é 1º de agosto, né? Amanhã que é o primeiro. Amanhã é o primeiro. Hoje é 30 de julho, né? É 30 de julho. Amanhã é o primeiro. É segunda-feira. Não, vamos tirar dúvida. Hoje é 30 ou 31? 31. 31, né? Amanhã é 1º de agosto. Dia 8 ele No dia 8 o senhor completa? Completou 93 anos. Minha nossa, é muita vida, né? Graças a Deus, né? E o centenário, já começou a preparar a festa, não? É? A festa do centenário tem que ter, né? Se Deus quiser fazer. Aí me diga uma coisa, a sua vida em Serraria, a sua infância, como foi? O senhor estudou? Eu estudei muito pouco. Muito pouco. Eu estudei em Jacaré. Estudou? Ali em Jacaré, numa escola que o Misael Mendes botou ali, nós estudamos tudo nessa época lá. No sítio Jacaré? Estudava nessa época. Aqui em Serraria não tinha professor, só tinha uma escolinha. Sabe onde era? Sim. Ali encostado lá, Hortaliço. Mesmo ali, era Dona Aura, que era a professora, e a mulher do finado, aquele menino ali de Baixa Verde, seu Joaquim Baixa Verde. Sei. Que Joaquim Baixa Verde era irmão de Dona Silvinha. A mulher de Joaquim Baixa Verde era irmã de Dona Silvinha, Dona Ceci. Silvinha de seu Haroldo? Eu não era nem nascido nesse Não, eu digo Silvinha de seu Haroldo? Sim, Silvinha de Haroldo. E era? Sim, aí o Eu estudei, meu filho, de 1930 para cá, aqui eu conheço tudo. Conhece tudo. Aí o senhor estudou com quem? Quem era seu professor, professora? A minha professora era de Pirituba. Nesse tempo aqui não tinha gente formado. Ela veio de Pirituba e seu Misael fez uma casa lá Misael Mendes. Lá no Jacaré, na terra da propriedade. Sim. E botou a aula e daqui, de lá, ali do Tapuí, ia tudo para lá. E era? Era para estudar. E quem eram os seus colegas de classe, de turma naquela época? Tinha tanto colega e eu não estou nem bem lembrando de tudo. É, né? Mas o senhor aprendeu a ler, escrever e tal? Eu leio e escrevo sempre. Hoje não, porque minha vista está mais fraca, né? Sei. Eu leio sempre, mas Agora, nessa época, não tinha o grupo escolar Francisco Duarte, não? grupo só. Tinha nada. Tinha não, né? O grupo foi feito há poucos tempos. O grupo parece que foi feito, eu não me lembro se foi no tempo de Gondim. Agemiro Figueiredo. Agemiro de Figueiredo. Agemiro que fez. O senhor se lembra da construção desse grupo? Eu me lembro quando aquilo ali era uma barreira. E a máquina cortou tudo. Aí fizeram aquele grupo ali. Quem cortou foi o Antônio Carvalho. E foi. Mas Antônio Carvalho nessa época não era prefeito, não. Era não. Seu Antônio não. Era porque ele ia formar aquela usina, sabe? Ah, ele ia Quando fazer... foi formar a usina, ali era barreira. Quem voltou Aí foi ele ele. mandou cortar tudo para Eu formar a me lembro usina. também. Foi. Aí aproveitaram e fizeram um grupo. Aí pegaram aquela parte ali de Dona Sininha, de frente à casa da Dona Sininha. Sei. Ali pegaram e fizeram aquele grupo. E é, né? O senhor se lembra quem foi o engenheiro que comandou aquela obra ali? Não lembra não, né?
faz tempo. E nem se lembra quem trabalhou, quem era mestre de obra, quem... Não, eu não me lembro nem quem era os mestres de obra. Aqui tem um bocado de mestre de obra antigo. Zé Mas Pinheiro, acabou mas que passa tempo, né? Que a gente se esquece dessas coisas, não pode se lembrar, né? É. Idade mesmo, não se lembra. E a sua infância? Vamos falar um pouco da sua infância. Como era a sua infância naquele tempo? Se brincava muito ou trabalhava mais do que brincava? Quem? Na sua infância, como era? Eu comecei a trabalhar com 10 anos de idade. 10 anos de idade? que é um homem hoje. Fui agricultor muitos anos. Foi, trabalhava em quê? Na agricultura. Era? É, na agricultura. Pegava no Meu pai era pesado, agricultor. era, É dono de 2 propriedades, era agricultor. era seu pai? Qual era? Ela quiser te morava ali? Te Sim, lembra? me lembro, me Macaíba? lembro, me lembro. Era de papai. E a do Tapuio, que, É? que foi minha. É, tem uma senhora ali na entrada do Tapuí que morreu recentemente, que é Teodósia, era parente sua, não era? Não, não é Teodoro, ela é de Figueira, Uxa. Não, ela é sogra de Joãozinho. Tiano? Não, ela é a sogra de Joãozinho ali. Joãozinho? João, Não, não, Joãozinho. Não sei quem é. O nome dela é Teodósio. Ah, não foi. Ela morava onde? Ela morava na entrada de Tapuio. Tinha. Não tem uma casa. Isso. É, filha de Zanoni. Ela é a sogra de Joãozinho. Exatamente. Não tô aí, ó. Ela é Teodósio também, é? É prima minha. É sua prima, né? O pai de Nita, da final Anitta, era irmã do pai de meu pai. É, né? Finado João e Mana Teodoro. Teodoro e Manuel. Mas o senhor trabalhou na agricultura no pesado, pegou enxada Ah, eu só tava na enxada. e era. O seu pai trabalhava e os filhos também. Meu pai era agricultor. Ele vivia da agricultura. Vivia da Nós agricultura. tudo estudava e ia trabalhar. Pela manhã ia para a escola estudar. E pela tarde ele dizia assim, vamos trabalhar, porque se não der para outra coisa, não dá mesmo para agricultor. É, né? Mas ele já tinha uma boa visão na época, quando estavam os filhos para estudar, né? Naquela época, né? Era. A gente sabe, a professora que estudava, ensinava inicialmente, ensinava a 61 meninos, alunos. Hoje, uma professora com 25 alunos já está achando que está demais. É. assim. Ensinava 61 alunos. 61 alunos ela ensinava. Era no sítio Jacaré, era? Era a terra, não vai me dizer, aonde hoje é de Zé Bilunga, Zé Bilum. Ah, sei. onde hoje é de Pinheiro. E só trabalhava, não brincava, não se divertia com 10 anos? Não, quando a gente trabalhava, ia para a escola para estudar. E de tarde, aí ia trabalhar. Ninguém nunca saiu para brincar. É? Agora no feriado, aí saía, né? Brincava e tudo mais. Mas lá sair com o menino, sair com um e com o outro, vagabundo, fazendo pro aqui, pro lá, É. Mana Teodoro nunca deixou. O seu pai, né? E a sua juventude, a sua fase de adolescência, como é que foi? Rapazinho já, muitas namoradas e tal. E a rapazinha brincando, em festa, né? É, né? Trabalhava e brincava, se divertia, né? Brincava nas festas, essas coisas. Vinha pra- É o dever da pessoa, É, né? vinha para as festas de fim de ano. Quando foi com a idade de 27 anos, me casei. Aí pronto. Casou-se com quem? Eu casei com a filha a família dos Braga. Como é o nome dela? Ela se chamava Santana Braga. É. O senhor tem quantos filhos? Eu tenho 9, quer dizer, tenho 6. Houve 9, mas só tem 6. 6. Todos vivos? Tudo vivo. Todos Tem vivos. 3 aqui e 3 em Brasília. Quantos netos? Neto eu tenho. Eu tenho uma faixa de É. 14 a 15 netos. O senhor está aposentado. Eu sou aposentado há muitos É. anos. O senhor se lembra quem era o dono de Itapuio antes de Antônio Carvalho? O dono do Tapuio, antes de Antônio Carvalho, Sim. era Mané Rocha. Mané Rocha, o pai de Dona Liélia. É, o pai de Alélia. Pai de Dona Liélia. O senhor morou lá no tempo dele, não? O pai de Geraldo Rocha. Pai de Geraldo Rocha. Era, né? O senhor conheceu ele, conheceu bem? Geraldo? Sim? Geraldo. Não, Geraldo não, o Manuel Rocha. O Manuel Rocha, eu era menino quando ele morreu. Era, né? Ele foi para o Recife, né?
morreu pra lá. Aí, Agora, mas dona Adélia, Dona Adélia Rocha, ela morou ali, onde morou o Geraldo. Ela muito tempo Tá ali. quantos criou anos? os filhos, né? Muito tempo morou ali, né? Morou. Tudo filho de serraria. É. Tudo natural. E os forró? Ia muito forró no sítio? Fora ia demais. Era? Naquela época, Foi muito, né? naquela época não existia esse direito, essa história de mulher, moça, sair para São Paulo, Brasília, o Rio, para trabalhar, não, era tudo em casa. Quando havia uma festa, enchia de gente, de moça e rapaz. Era uma beleza. E era, né? E quem eram os sanfoneiros bons daquela época? Tinha Felinto Cassiano. Felinto? Felinto Cassiano. Era de onde? Era dali, daqui Daqui perto, aqui de Campo Lagoinha. perto de Jacaré. Certo. Quem mais? E Antônio Maculino. Por aqui eram os dois tocadores que tinha. E era, né? De concerto de fole, né? fole. Aí depois começaram a aparecer sanfona, aí eles escutavam, Antônio não veio. Antônio Maculino, antes de aparecer sanfona, ele morreu, né? Aí Felinto ainda comprou sanfona e tocou. Meu casamento, quem tocou foi Felinto. Foi? O senhor casou em que ano, se lembra? Eu casei em 1950. 50, eu não era nem nascido. Era nada. Casou em 50. O senhor conheceu Josué da Cruz, cantador de viola? Conheci José cantou lá em casa. muita Foi gente mesmo? tocava. Fale um pouco aí de Josué da Cruz. É. Ele nasceu no Araçá, aqui em Serraria, né? Araçá, ali, o Josué da Cruz era tio de São Pedro. E era tio de São Pedro, não São sabia. Pedro morreu. Morreu, me E a lembro. mulher de São Pedro era parente minha, que era da família de Figueira. Como é o nome dela? O nome dela não estou lembrado mais. Não, né? Mas conte aí, o senhor assistiu Cantoria de Josué da Cruz? Eu estava indo dizer que o papai botava ele para cantar lá em casa, e a gente era rapazinho, pequeno, Era. 10 anos, 12 anos, a gente assistia eles cantar. Mas ele era- o cantador, o violeiro mais falado que tinha aqui, não era? Eu não sei se você lembra. Era Josué da Cruz. Josué da Falava em Cruz. Josué. Mas ele era bom mesmo de viola ou é conversa? Era bom de cantoria, viu? Bom de cantoria, do desafio, né? Desafio. O que é que o senhor gostava mais, da cantoria ou do forró? Homem, eu vou lhe falar, naquela época eu era menino. Eu não estava ainda adestrado Sei. em forró, né? O menino com 10 anos, 12 anos, o que ele vê é o que ele acha bom. E é, né? A mesma foi Josué. Ele era cantador naquele tempo, não existia, ninguém ia para forró, porque era menino. Aí pronto. Agora, quando ficou rapazinho, que começou a ir pro forrozinho, aí achou que a cantoria não tinha mais valor. O forró tem mais valor. E é, né? Pois é, é a primeira pessoa que eu vi que conheceu Josué da Cruz. Eu já perguntei a muita gente, não ouvi falar, mas o senhor conheceu. Como ele era fisicamente? Como eu, com 93 anos, é possível que eu não tenha conhecido Josué. Conheceu, com certeza conheceu. A mãe de Josué. O senhor se lembra o nome da mãe dela? Era dona... Eu esqueci o nome da velha. Quem eram os cantadores de viola da época? Ele e quem mais aqui? Bom, aqui só existe, só se falava em Josué. Josué da Cruz. Josué. Nasceu Aí no Araçá vem e Serraria, né? O Araçá hoje pertence a Arara. Arara levou. Josué era um cantador daqui, né? Vinha cantando de fora, essas coisas. E depois apareceu um cantador, um violeiro ali do Figueira, do Lagoinha, que era Libano Mendes, né? Irmão do Finadinha. É. Libano era cantador, mas Libano só cantava mais na Fogão do Sertão. O senhor se lembra da construção da usina de seu Antônio Carvalho? Da construção De quê? da usina? Da usina? Sim. Eu me lembro da usina, agora só não me lembro o engenheiro que trabalhava... Mas a construção se lembra. A usina foi construída por Antônio Carvalho, Aquela usina ali, eu ainda vendi, fiz tijolo
Depois que eu casei, eu casei, ainda fiz tijolo para aquela usina. Tá ali. Baixo Carvalho, Fernando Baixo, foi lá em casa e comprou o tijolo. Para fazer a usina. Fernando Baixo Carvalho. E é. O senhor... É quem fazia todo momento de Antônio Carvalho, né? E é, né? O senhor sempre trabalhou na agricultura? Eu todo dia trabalhei na agricultura. Deixei de trabalhar depois que comecei a trabalhar em negócio de justiça, que eu trabalhei na função rural 15 anos, de delegado rural. E foi delegado rural, saí é? Do trabalho do sindicato rural. Aí fui ser fiscal de hospital, trabalhei em fiscalização de hospital, trabalhei em cooperativa aqui, cooperativa agrícola. Mas o senhor trabalhou no tempo do... Meu pai foi presidente da cooperativa agrícola, a primeira. É, a primeira. Aí depois foi essa derradeira, foi que eu fui presidente da cooperativa. Ah, o senhor conheceu bem meu pai, seu Salles? Conheci demais seu Salles. Mas o senhor conheceu o sítio dele, o Canadá, não? Quem? O sítio dele, Canadá? Canadá, eu passei em Canadá uma vez. Foi, né? Aquele sítio hoje me pertence. Tinha aquele tio seu, irmão do seu Salles, ele morava lá. Elias. Elias, Elias. sim. Tinha Aí depois foi pro Pilões, talvez que ele já morreu. Morreu em Pilões. Tinha o velho Ramos, conheceu o Ramos, não? Ramos não conheci, não. Conheceu não, né? Aquela área ali é pouco, o pessoal daqui não vai muito naquela área não, né? Não. O senhor conheceu Roberto Luna? Roberto Luna? Roberto Luna. Ele, olha, o pai dele era seu Chico, que era funcionário de Olegário Juscelino. Casou com a irmã de papai, o pai dele, casou com a irmã de papai. Eu conheço, não. Mas eles foram embora em 45. O tempo de Olegário aqui, morava aqui, eu era pequeno. Era? É. O senhor conheceu Olegário Juscelino? Eu conheci demais. Era? O motorista de Olegário Juscelino era João Lopes. João Lopes, né? João Lopes que era dirigir o carro. E era, né? Dizem que ele chegou aqui num circo. Isso é verdade, é? Hein? Dizem que o Olegário Juscelino chegou aqui num circo. Eu não sei, não. Não sabe não, né? Eu era pequeno, nessa época, passou muitos anos, o Olegário passou muitos anos aqui, Ceará. E foi, né?